Cidades de 8 estados do Norte e do Nordeste vão receber mais de 100 furgões que devem ser destinados ao programa de aquisição de alimentos, que compra produtos da agricultura familiar local e destina a restaurantes comunitários, abrigos ou famílias de baixa renda. O ministro da Cidadania, Onyx Lorenzoni, esteve em Pernambuco e entregou 15 desses veículos. Ainda no estado, em Serra Talhada, Onyx Lorenzoni inaugurou uma unidade do Estação Cidadania Esporte, que vai oferecer estrutura para a prática esportiva na cidade. E em Petrolina, fechou uma parceria para a construção da primeira sede do programa Brasil em Campo. Esse é um projeto novo do governo federal. Ele é uma arena poliesportiva, várias modalidades. É uma parceria entre o governo federal e as prefeituras, com gestão privada, e o que é importante de trazer é o fato de que ele, o ineditismo dele, é que ele, em 100 dias da obra iniciada, ele estará concluído.